Gente, eu tô aqui. Uma vizinha minha falou que tem uma conhecida dela que tem umas orquídeas. E eu vim aqui resgatar porque ela não quer mais. Então eu vou chamar e depois eu mostro pra vocês, tá? Gente, olha, como é que é seu nome mesmo? Sandra. Tô na casa aqui da dona Sandra. Ela não quer aparecer pra vocês, nem pra dar um tchau Não. pro pessoal. Então vocês ouviram, né? Então, assim, olha. Aqui ela tem. Olha só, olha. As suculentas. Ai, suculenta. Olha, gente. Aonde, olha. Bem enraizado. Olha os troncões. Olha que delícia. Olha, essa fonte. Ai, olha essa que linda. Essa é igual aquela, né? E caiu uma folhinha. Olha, gente, que coisa linda, linda, linda. Olha como estão os vasos, olha. Lindo. Olha só. Olha isso, gente. Essa daqui, quando ela fica no sol, ela fica rosa, esteladinha, tá vendo? Azul. Aí, como vai pra Gente, olha isso, que graça. Lindos, né? Então, vou lá pegar minha orquídea terrestre, que tá naquele vasão ali, Olha o tamanho dessa orquídea. Essa aqui tem duas espécies, tá? Tem a que dá flor no meio do ano e tem a que dá flor no final do ano. Só que ela estourou o vaso, mas olha como é que tá isso de raiz, olha. Fazer uma poda nelas, olha, uma poda boa, tá vendo? Ó, tô filmando, vou te mandar. Olha o vegetal dela. Pera aí. Ó, isso aqui que tu vai ver aí que eu tô filmando onde tá quebrado o vaso, é tudo raiz. Eu não tô vendo terra aí. Só raiz. Vou te mandar. Bom, então, gente, aqui, olha, eu vou podar um pouco dessas raízes dela, tá? Pra ela poder se desenvolver, né, no novo ambiente, porque do jeito que tá aqui, só colocando em vaso maior e eu não tenho espaço. Então, tô partindo essas raízes aqui, ó. Pra poder ter um espacinho pra crescer, né? Muito socada ela, ó. Vendo, ó. Até pesado esse vaso. Aqui eu já preparei o substrato dela, tá? Aqui eu botei terra de jardim, botei um pouco de substrato de cacto suculenta, botei um pouco de substrato de orquídea e umas de minhoca. Como eu tirei ela do vaso, ela tá com uma terra mais arenosa, bem diferente, eu tô colocando um pouquinho dessa terra misturada ali. Porque ela já vai sentir muito por causa das raízes que eu podei, né? E se eu botar um substrato muito diferente, ela vai sentir mais ainda. Aqui eu tirei o máximo que eu pude de raízes. Mas olha, de maneira que não prejudique o desenvolvimento dela. Ela ainda tem bastante raiz aqui para baixo. Tá vendo? Olha, aqui também a mesma coisa, ó. Tá, ó. Deixei bastante raiz para ela. Mas ela não podia continuar do jeito que tava, né? Porque tava com muita raiz e não tinha mais para onde ela desenvolver. Daqui a pouco ela ia começar a definhar, né? Sem contar que ela já tinha estourado o vaso ali, Bom, tá? gente, Aqui eu comprei um outro vaso, que aquele tava pequeno. Já fiz aqui umas drenagens com pedras lá embaixo, ó. Tá vendo? Fundo de drenagem dele. E agora eu vou estar colocando aqui pra gente tá replantando. Já tirei uma mudinha pra Beth. Kelly! Gente, olha isso, ó. Vocês estão vendo, né? Ela tá fazendo isso toda hora. Pra lá e pra cá. Coisa gostosa, bolofa, gordura.
lado vai entrar duas. Outro vaso eu achei que era muita terra. Agora eu já tô achando que pra esse vai ser pouco. Ó. Vendo? Tirei o excesso, mas estou preservando um cabo dessas raízes, né? Pra não ter problema dela. Aqui. Lembrando que aqui, gente, são duas espécies, tá? Que tem. Bom, gente, aqui eu só tô dando uma ajeitada nessas folhas. Vou dar uma amarrada aqui, olha. Só pra ela ficar, não ficar muito espalhada. Tá, ó. Passa aqui do quintal, né, ó. Bom, então o replante ficou assim, ó. O resultado ficou bom, ficou bem bonita, né? Ela tá caindo muito pra cá, ela tava em algum lugar que de claridade, que ela puxava pra frente, só que tinha claridade de um lado. Então ela tá vindo muito pra cá pra frente, né? Eu acho que o resultado, o replante dela ficou bonito. É, botei um pouquinho de bocage, tá? Ali no vaso, na terra ali. Pouquinha coisa, só pra dar uma força pra ela, né? Como a gente podou. Olha lá, olha, muita raiz. Tá vendo? Ó, tinha muita, muita mesmo. Fora estão caídas aqui, olha. Não tem necessidade disso tudo, né? Ela agora vai ter mais espaço pra ela enraizar de novo e pra ficar bem bonita, tá? Então, fica aí mais um vídeo pra vocês aí do canal. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, tá? Gente, não esqueçam de dar seu like. É muito importante pro desenvolvimento do canal, tá bom? Agora eu vou arrumar um cantinho pra colocar ela aí, tá? Beijo!